E aí, minha galera, mais um vídeo no canal. O cliente trouxe essa furadeira falando que ela está no martelo direto. Não tá aí, ele muda aqui para furadeira sem o impacto. Ela continua no impacto. Passa para a furadeira normal, continua no impacto. Então vamos abrir ela para nós ver o que é que está acontecendo. Testar ela aqui para vocês verem, ó. Tá no impacto. Vou mudar aqui para furadeira, não é para fazer o impacto. Está também. Então não está funcionando a função de furadeira. Vamos abrir para ver o que foi que aconteceu. Vamos pro vídeo. Vamos lá, galera. Vamos abrir a máquina, tirar esses parafusos. Não esquece de estar deixando o joinha, galera. Isso é muito importante para nós crescer esse canal. E vamos que vamos. Furadeira da Bosch. São 7 parafusos essa furadeira aqui, galera, para conseguir abrir ela. Na chave dá mais trabalho, mas se fosse na parafusadeira era bem mais rápido. Mas eu acho melhor assim, galera, porque a gente faz com paciência, passo a passo, dá pra gente filmar melhor. Ela está no martelo direto, galerinha. Aí pra furar madeira não presta. Só tá funcionando pra furar a parede, que ela tá no impacto direto, galera. Você dá uma pancadinha pra ela soltar a carcaça. Só puxar que ela já amolece a carcaça, já abre. Aí, galera, aberta, tirada a carcaça. Vamos desmontar ela aqui para ver o que é que está acontecendo, que ela está no impacto direto. Aqui, galera, olha. Ela já tá desgastada aqui. Aqui é onde fica a ponta do eixo. Essa peçazinha aqui já deu uma desgastada, tá vendo? Se dá pra vocês verem aí. Não é pra ter esse furinho aqui não, galerinha. Vamos ver como é que tá a ponta do eixo aqui. Tirar a molazinha. Dar uma limpada aqui pra nós ver. Ah, galera, tá aqui o defeito. Acabou a ponta do eixo. Olha. Dá pra vocês verem aí. Essa ponta desse eixo aqui é bem fininha, galerinha, que é pra dar exatamente o espaço. Ela corre aqui, ó. Aqui, quando ela tá aqui dentro, ela fica no impacto. Quando você muda, ela corre pra cá. Aí a ponta do eixo desgastou, tá vendo? Por isso que ela não tá saindo do impacto, tá ficando no impacto direto, porque essa ponta desse eixo aqui é bem maior ela, galera. Tá vendo que desgastou? Tempo de uso, né, normal. O que tem que fazer aqui? Se a gente for atrás desse eixo, tem que trocar esse eixo. Esse eixo, ele vai até aqui, que tem a ponta aqui tem a rosca aqui na ponta, para pegar o mandril. Se a gente não conseguir esse eixo por aqui, porque peça é muito difícil aqui em Natal, galera, Rio Grande do Norte, é muito difícil peça para essas máquinas. Tem autorizada, mas a gente chega lá, nunca tem nada. O que eu vou fazer? Vou dar um pingo de solda aqui na ponta do eixo para ver se eu consigo resolver. Tem umas máquinas dessa aqui, galera, que tem uma esfera aqui na ponta do eixo. Essa não, essa é direto no eixo. O eixo tem a pontazinha que é para fazer o impacto. É isso aí, galera. Vou
Vou ver se eu encontro esse eixo aqui. Na sequência eu faço outro vídeo aí pra vocês ver eu colocando ele, testando ela aí pra vocês. O defeito da máquina tá aqui, galerinha. Essas duas peças. Tem que trocar essa placazinha de mudança e o eixo. Vamos correr aí nas autorizadas, ver se a gente encontra. Aí, galerinha, não tinha peça para vender, galera, esse eixo. Vamos ter que fazer, dar uma soldazinha aqui na ponta do eixo, galera. Para não perder a máquina, né, galera? É isso aí, galera. É o único jeito de aproveitar. Não tem para vender, vai ter que ser feito assim. Botar um óleozinho para ver se pega alguma têmpera. Para ver se pega alguma coisa de têmpera. É isso aí, galera. Vamos montar a máquina. É isso aí, galera. Vamos lá. Vamos para a montagem da furadeira. Tive que fazer essa soldazinha aqui porque não tinha esse eixo para vender, galera. Olha só como ficou. A placazinha também já estava desgastada, ó, o buraco. Já tinha feito um buracozinho aqui. Substituí, comprei uma nova. E vamos para a montagem da máquina. A molazinha que pega aqui. Vamos lá. Isso. Procurar a posiçãozinha aqui. Tirar aqui fora essa de novo. Só procurar a posição que ela encaixa bem direitinho, galera. Aí, encaixada. Vamos pôr de volta. Placazinha de mudança. Isso. Vamos fechar. Você olha se não tem fio, galerinha, batendo nas carenagens, porque na hora que você fecha, fica mordendo os fios. Encaixou bem direitinho. Colocar os parafusos. Já tinha um aqui no lugar, galera. Vamos ver se resolveu, né? Se não resolveu, galera, tem que correr atrás de um eixo desse. Procurar aí na internet aí, ver se eu encontro. Porque aqui em Natal não tem. Mas vai dar certo. O que vale é não deixar a máquina do cliente parada. Já passei para ele já o problema. Disse a ele que ia fazer isso, né, galera? Para depois a pessoa falar, não, consertou e não. Depois apareceu de novo. Eu já disse a ele que não tinha o eixo para vender. Tinha que fazer esse serviço dessa solda na ponta do eixo. Ele concordou. Mas fica bem feito, galera. Dura bastante. Já vou também mandar ele correr atrás de um eixo desse. Vamos testar a máquina, galera. Vamos lá, galera, testar a máquina. O problema dela era que tava no impacto direto, galerinha. Aqui tá no impacto, tá no martelo, tá vendo? Vamos testar. Tá normal. Agora vamos botar pra furadeira. Olha aí, galera, normalzinho. Deu na medida, galerinha. Ficou show de bola. O cliente vai ficar satisfeito. Você que gostou do vídeo aí, galera, taca o dedão aí no joinha. E até o próximo vídeo, galera.